Eu consegui uma coisa especial. Batar Montrachet Grand Cru. Eu te deixo provar daqui a uns anos. Um brinde. A Lisa. E a você. Nada mal. Thank you.
Aí sim. Mm-hmm.
Alguém feliz. Boa. Thank you.
drones escaneando e reabrindo-se. Verificando o item. Aprovado. Armas detectadas. Todas as armas ficarão bloqueadas até a saída. Carga verificada. Obrigado. Beleza. Como é bom te ver aqui. Sabia que ia chegar nesse horário. Viagem, Sam. Toma cuidado, tá? Bom trabalho. Novo pedido. Entregando o carro.